Olá a todos, meu nome é Eric Rocha, cineasta brasileiro, eu sou diretor do Rocha que Voa, que vai ser exibido no canal Curta. O filme ele é falado em portunhol e é uma viagem continental, poética e onírica pela América Latina. Eu considero que o filme é uma tríplice declaração de amor, uma declaração de amor ao cinema, à América Latina e ao meu pai, Glauber. Nunca na história do Brasil, os intelectuais han tenido um papel político tão importante. Inclusive porque o movimento estudantil nasceu, sobretudo, na inspiração dos movimentos intelectuais. A resistência começou primeiro nos periódicos, logo em seguida no cine e no teatro. Boa viagem para todos.